Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Movimentos da Semana, o vídeo com título autoexplicativo do canal, tá? Então a gente não teve, basicamente o que eu falo aqui é dos movimentos que a gente fez, tá? Nessa semana a gente não teve nem compra nem venda de um ativo, passou perto ali de algumas ordens, mas não cheguei a pegar nada, já vinha pegando bastante ativo nas semanas anteriores e acabou que não chegou em nenhum preço ali que de fato me possibilitou, tem me possibilitado fazer preço médio para baixo, né? Então observando. O mercado, tá? Eu estou disposto ali a ampliar posições, estou com caixa ainda no portfólio, então é uma questão de seguir a semana aí, observando, tá? E aguardando ali caso apareça alguma coisa interessante. Imagino que a gente continue nessa tensão e que possivelmente dê abertura ali para poder fazer uma compra ou outra, tá? Como sempre, vai ser informado qualquer tipo de movimento no portfólio, no Stories do Instagram, agora no Stories do YouTube também e na aba Comunidade do YouTube, onde fica fixo ad eternum ali, tá? O que eu vejo como mais interessante nesse momento, com base no fechamento de sexta-feira, dia 6 do 8, a gente vê bastante oportunidade, tá? Então, várias operações do portfólio com oportunidade, algumas mais, outras menos. Eu cito aqui as que eu vejo como mais descontadas, mais interessantes, tá? As mesmas operações da semana passada. Então, a gente começa ali com Minerva, tá? Abaixo dos R$ 9, consideravelmente abaixo dos R$ 9. Vejo como bem interessante, análise no canal, tá? A gente tem divulgação do resultado agora segunda-feira, se não me engano. Então, deve vir aí. Uma sequência de informações novas sobre a operação. Estou bem tranquilo com o resultado, zero preocupado, como eu costumo falar. A Mobly, que eu não vejo motivo para continuar da queda e vou continuar aumentando a posição se o derretimento continuar. Tá? Mosaico, mesma lógica, não vejo motivo para derretimento e vou continuar aumentando a posição se a gente tiver uma continuidade nesse derretimento. Banco do Brasil, vejo como bem descontado, o resultado deu uma recuperada considerável versus a pandemia, mais do que esperado, e é bem possível que sem o aumento mais agressivo da inadimplência, tem uma conversão ali de parte daquele provisionamento para lucro eventualmente nos próximos trimestres. Acho que vai dar um resultado bem interessante, não vejo racional para essa queda. Fleury, com uma evolução na operação bem positiva, análise do segundo trimestre já está no canal e justamente o preço não respondendo, respondendo justamente na outra direção, né? Negativamente. Eu não vejo por quê. Tá? Ocean Pact, se continuar o derretimento, vou continuar aumentando a posição. Operação muito alinhada, não vejo qualquer racional também. Tá? Vocês estão vendo aí um padrão aqui de não ver qualquer racional, é porque de fato acho grande parte do derretimento nos ativos, especialmente do portfólio, estão sendo causados ali por pânico no mercado. Tá? A Melnick, se continuar o derretimento, vou continuar aumentando, com um pouco mais de discrição aqui, dado que é um setor de ciclo longo de investimento, ela tem um tamanho menor, então se tiver que escolher ali entre operações mais dinâmicas como Mobly, Mosaico, Ocean Pact, será feito versus essa daqui. Mas é um ativo aí que pode vir a ter aumento de posição, tá? A Log, operação muito positiva, preço consideravelmente descasado do potencial e a gente viu o resultado bem positivo ser analisado já, se não me engano, foi na terça-feira dessa semana, tá? Então, bem tranquilo com a evolução do ativo, não vejo qualquer racional para aquela queda recente. A Ultrapar, consideravelmente descontada, inúmeros rearranjos que eu comento aqui sempre, a questão da Refap, Extrafarma, Oxiteno, super fácil de ver isso, tanto em comentário de live, análise no canal e por aí vai, tá? E as últimas duas aí, a Modal 11, tá? Com uma queda para aproximadamente o preço mais baixo ali pego no portfólio, que foi, se não me engano, 16,05, tá? E vai ser aumentada a operação se o posicionamento se derreter mais do que isso. Multilaser como último, para quem não entrou no IPO, a gente está com um preço muito casado, se não me engano, está um centavo acima do preço definido por book building. Então, assim, faz total sentido dado a lógica ali de eu paguei o preço do IPO, não vejo por que não faria, não iniciaria uma posição nesse preço. Das análises das empresas, últimas análises estão aqui na descrição, como sempre, aqui embaixo, é só clicar ali no mostrar mais ali na descrição que aparece esse bando de análise aqui que a gente está avaliando, as mesmas da semana passada. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, arroba investir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande abraço e até a live amanhã, às 8 da noite, 2 horas, direto de Cassiano até enjoar. Valeu!